Qualquer jeito não dá certo, não. Não, você joga a bunda aqui em cima e já é. Você falou que pode tirar, ué! Elas não gostam? Não gosto, não, eu não. Tira em casa. Ai, tô morrendo de calor. Vem, bebê de papai, vem. Aqui nós faz pescaria, nós carrega um povo. E paga o cliente. Carrega o cliente. Ah, carreguei. O que deu pra ver? O que caiu? Garrafinha d'água? Ele se espelhou. Tentamos.